Ah, é sério, comecei a voltar a arrebentar-me logo no início. Faz como eu, rebenta-te antes. Oh, que tristeza. Minutes left. Pelo menos estou a tirar 7 segundos à minha volta de lançamento melhor. É qualquer coisa. Tenho uma dificuldade nesta parte rápida a descer, nestas curvinhas. Não, mas o carro dança-me é muito ali antes de chegar ao primeiro carrossel. Aqui fogo. Mesmo complicado. Bora, Tiago, tira uma décima. Pai, só uma décima. Foda-se, uma décima não é nada. Nesta pista. Olha, tirar, não é perder. Eu não consigo ouvir o Santos. É muito baixinho, eu ouço, mas é baixinho, baixinho. Aqui coisas, foda-se, outra vez. Há aqui coisas na minha condição com pura sorte. Da pista. Conseguimos estampar no mesmo sítio. Foda-se. Calma que ainda é só o Qualify. Ah, eu sei, mas pronto. Parti aqui um bocado a frente e a traseira. Eu estou vermelho. Pois, eu também. Mas foi em reta. Já nem chegou aos 280. Vai ser miserável. Ui, o meu nem passa aos 200 e tal, aos 230. Ui, esquece. Nem vale a pena tentar fazer voltar assim. Ui, pumba, há mais uma pancada e suspensão à vida. Foda-se. Ai, ai, ai. Não faço uma volta sequer. Pá, eu já nem vou tentar mais, fica com este tempo, caga nisso.
10 minutes to go. That's 10 minutes left. Sector 1 is quick. Yellow flag. Okay, Tiago, you've got half your fuel left. Menos 15 km por hora. O carro meio partido. Com o carro partido. Dá 274 na reta. Era o que eu estava a dar. Ou seja, ele já anda pouco. Se partimos o carro, estamos parados. Yeah. Pior é a suspensão, é que qualquer coisa partem logo. Está a dar uma volta assim e tirar tempo, mas não vai ser fácil, lá tão pouco. É possível, mas é possível, tudo é possível. Tem que apertar com ele mais nas curvas. Olha o carrossel. Estás trolando, não estou, Sandra. Só um bocadinho. Passa. Quê? Estás trolando, Sandra. Ah. Sandra está concentradíssimo. Rip. Sector
That's 5 minutes to go, 5 minutes. Tá bom. Assim. Foda-se, não acredito. Aliás, esta corrida tens mais um ano de contrato. Bem, estes gajos a ganharem-me. Estes gajos a ganharem-me em reta. Depois dos 10 a 10 do Benfica, só faltava vermelho e branco ganhar aqui. Verdade. Ah, foda-se. Eu pensei que ias dizer agora os 4 na box. Era mais fácil agora os 4 no top 10. Ah, de certeza que não foi Nortes Live. Sector 1 times okay. Eu já venho. Bem. Ora bem, a mim já não é novidade não conseguir fazer uma volta. Qual foi a corrida que eu acabei a correr? GTS. Ai, foda-se! Agora foi na entrada para a reta, saí largo na entrada, pronto, batimos na parede, já foi. Checker flag.
flags out, P1. E eu já não vou conseguir acabar a volta. Foda-se. Sector 2 time is ok. Estavam para falar em 70. Oh, Tiago! Come on, man, watch them track limits. This lap won't count. É melhor mais de 70, porque não vai correr mal a situação. That's the end of the session. Pole position. Well done, mate. E é com uma volta são 10 litros, não é? Sim. Sim. Sete, 14, 7, 5 voltas é 35 minutos. 5, 6 voltas. 60 e tal. Resto todo volta. Vai 73 litros. É verdade. 73, 80 então. Pronto. É, 80. Não, estou a fazer 7 minutos cada volta. 7 vezes 5, 35. Dá os 35 minutos mais uma volta. Digamos 6 voltas. Faz 6 voltas a 10 litros. Até dá 60 e pouco. Eu nem sei para que é que o qualificação, se metade do pessoal não a fez, mas pronto. Pá, eu tentei. Toda eu volta. Também. Aliás, ainda estou a tentar. Ainda estou a tentar. Pá, mesmo assim estás o meu Delta diz que vou fazer 6.37. Ah, pois, é capaz. Ai não, espera, 16. Pá, isto para nós é que à frente vai ser ridículo agora. O pessoal vai com os carros rápidos na reta, vai se meter e o caraças, isto vai dar asneira, mas pronto. Certeza. Pode ser que assim dê para fazer o top 10 que o Tiago falava? Acabar a corrida já é bom. 7 voltas a Nordschleife? Não, deve ser 6. Não, deve fazer 5, porque estou com 7 minutos, 7 vezes 5, 35. Nunca fazes, tens de fazer as 5 voltas em 7 minutos. Por isso, só fazes 6 voltas. Tiago, vais devagar. Aí tu que vais aí abrir e nos vais dar 8 voltas aqui. Não, 8 não, é 7. 7, pronto. É já despedido, pá. Isso é para aí. Quantas menos voltas, melhor. Ah, pois nota-se. 6.59, por acaso. Estás bastante devagar. Só podes fazer uma volta nesse andamento. As outras têm que ser mais de 7. Yeah. Onze pilotos, quanto tempo? Calma que eu ainda lá chego. Ah, desculpa. Agora o Nuno chega à última curva e o servidor passa a apagar. Podes crer. Foi na reta. Vamos ver como é que fazes a última curva. No meio das... Eu e o pessoal que está a ver a minha transmissão. Para ninguém, por isso. 280, estou a descrever, foi quase 10. Não, quase uma dúzia. Ia bem, peraí. Vamos lá, e se calhar dava para fazer top 10, pelo menos no Qualify. Ai, que borrego. Bem, 80 litros no bucho. Eu assim vou devagar, que é por causa das coisas. Esta grelha também não sei como é que isto vai ser. Vai ser 3x3 ou 2x2? Pois. 3x2. Pole position. Ok, Tiago, tá, get ready. Isto é também aqui uma. Yeah, estamos 22 carros, medo. 2x2, mas com carga dobro. Para arrancar bem, aqui também medo, vai ser a loucura.
Pois, e o pessoal a arrancar aqui, se fica parado, tu não tens para onde ir, né? E não é? Em Road America ainda me tenho que desviar aqui, nem vale a pena. É impossível. E é que vocês, é que há um pormenor que vocês não vos acontece. É que eu tenho o Nuno atrás de mim. Não, não. Não tens não, eu estou à tua frente. Estou três gajos à tua frente. Até os que? Até eu estava a ver. Então é a vez de sempre se vingar. Sim, é mais isso. Vou travar para ter um, vai aparecer o Nuno a voar. Boa sorte, malta. Pá, isto é o armado que esqueci. Ah, pois, ó, estás a ver? O pessoal fica parado. Isto é. E é tudo parado aqui. O pessoal não sabe arrancar nisto. Anda tudo com as caixas longas e depois não arrancam. Pá, isto valia mais ser. Feito um arranque. Lançado, como já lançado. Mas lançado até lá abaixo à reta grande. Não, essa reta aí à frente. Um gajo arrancava daí e pronto. Ui. Andou aqui um virado. Ui. És tu, Sandro. Ui! Desta vez não toquei. Ui! Foda-se! E isto, a suspensão fica de caminho, esquece. Logo, logo. Sim, sim. Suspensão, acabou-se. Ou seja, há gajos aqui que só andam mesmo em reta, porque em curva esquece. Aqui estão dois a pastar na praia. Peço o Algarve. Peço lá isto. Foda-se. Opa. Boa noite novamente. Quando o cronómetro chegar a 30 minutos, vamos avançar para a sessão de corrida. Peço a todos para terem bastante cuidado no arranque e nas primeiras voltas e nas primeiras curvas, para podermos todos ter uma boa corrida, podermos passar todos sem problemas. O resto, boa sorte a todos. Bandeira amarela está a montes. Ah, eu todas as curvas vejo uma bandeira amarela e agora fio. Ah não. Não vai ser fácil. É que começou assim, bate no radio check. Vai a suspensão à vida, esquece. Ah, o problema não é esse, o problema é que a malta não tem um bocadinho de juízo. Num auguro bom. O meu carro parece a bandeira de Espanha.
Mas valia nem tirarem a bandeira amarela, ficava sempre no ecrã. Sim, pouco o pessoal também liga para a bandeira amarela. Tanto faz ser amarela como verde, é igual. Be ready. Ok, agora é que é para a baler. Eu nem sei se faça um arranque. Pois. Condições. O problema é que o Vitor há bocado não arrancou. E há aqui o rapaz à minha frente também. Meu fogo. Tá. Ah. Mas sabes, tu a caixa, tu tens mais caixas tão longas, nunca mais embreagem, foste, tu morre. É. Bem, vamos lá, boa sorte, pessoal. Bem, eu vou-me calar porque esta tem de ser mesmo concentrado, para ver se consigo não fazer a asneira. Go, go, go! Ixi, este gajo ficou parado outra vez, foda-se. Ficou tudo parado. Eu nem arranquei a série, deixei-me ficar. Ui, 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 desculpa, ui, ui. Não, desculpa. Ui, ui, estamos pagos. Ui. Eu bem disse que o Sandro se ia vingar. Só dás ideias, Paulo. Ui, bandeira amarela aqui à frente. Ia que granel, pronto. Ia, não passa ninguém. Muito bom. Tiago, good start. Era a bandeira vermelha. Digo. É a bandeira vermelha. Pessoal, bandeira vermelha. Bandeira vermelha, malta. Eu suspeitei de caminho. E yeah, vez foi de propósito, arrumamos-nos todos uns aos outros. Pá, pronto, o Benfica do 10, bandeira vermelha. Costa, behind is pitting. Ups, ei! Tens que dar outra vez no nome. Tens de mudar outra vez. Bem, mas é que foi mesmo bagarinho. All position, get ready. Este gajo não arranca, pá, aqui à minha frente. Pá. É aqui à frente. Pessoal, vamos ter cuidado. Fala mais tipo, não arrancas a fundo, arranca devagarinho e pronto. Pá, eu arranco isso. Vou passar o Apple. Não, que o Sandro vem atrás, foda-se. Não, tenho mas que fugir é que daqui. Não é bem atrás, é que eu passo à minha frente ainda. Acho que vou passá-lo pela. Foda-se, é pela relva. Olha, para o relva foi para onde eu passo. Mais por aí. É para o meio. E é que depois da curva, depois de dar o toque, apanhei um gajo. O virar. Uhum. A acelerar. Vamos lá, segunda tentativa. Força, malta. O gajo atrás de mim já fez falsa run. Florent! Outra vez parado, este. Cuidado lá embaixo na travagem, que os travões não travam, por isso tenham cuidado. Sweet start, mate, keep it coming. Passou tudo? Já está. Sim. Posso-vos dizer que não está à frente tudo é. Yeah. Não é por muito tempo. Também não é para te meter para sempre, é calma. Pressiona tu, Zé.
Ui. Pumba, pronto. Já está. Foda-se, esbardalharam-se estes gajos aqui à minha frente. Eu acho que a suspensão a mim se afume. Não está, foi só. Minha corrida está game over. Eu da Play Team consegui-me tapar, apanhei-te bem a ti. Epá, ia caramba. Tenho o volante ao contrário, para o carro ir a direito. O Zé, eu não faço ideia. Vai à minha frente. Foda-se, é que houve uns dois às piruetas. Tenho o volante a 90 graus para o carro ir a direito, acreditam? Acredito, que o M4 estava assim. 90 graus, está virado ao contrário. Tenho para meter as mudanças é com as patilhas ao contrário. Isso é obra. É sério. Fogo, tinha de ser eu, oh Camandre. Foda-se. Mesmo à minha frente. Mas é que ali, foi ali era quase. Para onde é que ele ia? Epá, não. Fui espreitando, levantei o pé. Escolheste o lado errado. Agora matei o motor, enganei-me na caixa, claro, com as patilhas ao contrário. Oh, foda-se. Pá, vai direto para a box e sai outra vez. Deixa lá ver se não vais deixa. Trovar ninguém, não, por isso. Olha, por acaso deixa. E se trovares eu, Tiago? Ah, não. Tenho os controlos bloqueados por 6 mil segundos. Esquece. Esquece. Foda-se. Pá, eles não deviam ter feito assim, mas pronto. Olha, quem é que mandou aqui uma cacetada? Tiago Lapa. Foda-se. Agora já tenho a frente a vermelho, porque este gajo. Ah, foda-se, caminhão. Malzinho. Parece quase uma corrida de Destruction Derby. Está muito mal. Vou ver a transmissão do Paulo. Como é que se chama o teu canal? Paulo Teixeira. Já devias ter subscrito. Se calhar até tenho. Já sabia que ele ia dizer esta merda. Na cama com Paulo Teixeira? É isto? É capaz. Ou põe Paulo Teixeira KPFC, se calhar é mais fácil. Paulo Teixeira. São os vídeos antigos. Live.
Já estás, já está. Já estás aqui. Foda-se, também estás sozinho, cara. Isso assim não tem pilhada. Então, o que é que és que eu faço? Em reta, tu a perder um segundo. Para os outros. Okay, mas isto diz aqui on-board, Tiago, que eu veio. Estás a ver o Paulo ou o Tiago? Estás a ver o Tiago, então. Se cá estás no da bolsa, vê. Pois é. Dá bem, boa. Um estudiante 275 na reta. Está caladinho que eu vou um estudiante zero. Tanta pressa para me passar para depois arrebentar outra vez à frente. Baixo.
Pois, matei-me sozinho. Em reto. Já ia com a vento para trás, grande. Estava a chegar mais dois. Antes. Ai, Jesus! Antes ele virou-se, eu passei mesmo pelo fio da agulha. Was 703.7 seconds. Ok, malta. Continuação da corrida. Até logo. Não. User disconnected from your channel. That's 20 minutes to go. Oh, foda-se, pá. É sempre isto, pá. Que palhaçada, foda-se. Antes já. Foda-se, é impossível. Também ia subir para a terceira. O Leandro estava virado, ficou virado no meio da estrada, pronto. Ah, consigo, estou a continuar, mas está com a frente vermelha. E a traseira amarela.
Pois, também eu. Então, na volta anterior, há aqui partes onde eles aquecem mais. Quando eles aquecem mais, já fica complicado, já. Pai. Ok, Tiago, that's half distance. Fuel levels are fine. Fiquei com os pneus vermelhos e do nada estavam azuis. Isso também dificulta bastante. Oh, Tiago, track limits, come on. To go. Thank you.
a ser um esforço do caraças para continuar a andar. Vou tentar chegar ao fim, mas não está a ficar nada fácil. Tens vantagem, Tiago? Ou estás colado? Ten minutes remaining. 10 minutes. Pois, isso é como eu também. Quer dizer, eu agora estou a perder mais, tenho o carro partido, mas ao bocado também estava a perder um segundo e tal por... na reta grande. Aí que eu já te deixo passar. Para nada é fácil. Thank you.
half your fuel left. Lap time was 7:05.7. You're in the lead. Já vai ser a última volta? Quer dizer, mais uma coisa. That's 5 minutes remaining. P1, come on, bring it home. Já estás habituado, só não estás habituado a dar uma volta de 20 e tal quilómetros. Os meus tratos também já estão vermelhinhos. Neste momento só quero
chegar ao fim. Não está nada fácil. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Quase que já nem preciso meter quinta. A sério, virei-me no carrossel. Ui, sorry que eu nem te vi. Agora tenho que partir o carro. Agora já não consigo acabar mesmo. Pá, não vi o Fernando. Opa, foda-se, tanto esforço para nada. Side. Clear left. That's a podium. Reventei-me na última volta. Ok. User disconnected from your channel. Eu acho que no servidor fórum tinha mais uma volta, como ao normal, mas pronto.